Ele sabe que eu sou casado e ainda amo meu amor. Ele faz tão gostoso, ele faz tão gostoso. Ai, ai. Alguém postou esses stories antes de começar? Eu postei um pedacinho. É, vocês vão entender entrando no Instagram do Paulo porque a gente tá cantando isso agora. Deu um surto, a gente tava cantando Faz Gostoso, Madonna fingindo. Faz Gostoso. É o aquecimento pra Madonna. É o primeiro funk internacional, né? É. É o primeiro, é. Vai gravar essa. Vai, vai bater esse martelo. Sejam bem-vindos ao Papel Pop News. Yeah! Os quatro lindos na bancada. Essa bancada parece que ficou até maior, né? Ficou mesmo, né? Ficou, né? Olha, olha que wide. A Dia trocou a câmera, a gente tá numa wide. Chiquérrima. Estamos aqui pra trazer mais informação pra vocês, comentar muitas coisas pop. Mas antes... Tá todo mundo aqui no chat, hein? Vamos pro clássico chat? Vamos! Ai, gente! Thiago Paulo! Cadê o Thiago Paulo? O Vitor Medina já falou que hoje é a bancada do tesão, do fast food, de Wakanda, da Livraria Cultura. São todas opções. Da Livraria Cultura. Eles querem saber aqui que se é hoje que o Mauri disse que ia ter que ficar de quatro, os quatro na bancada. É, eu acho que vocês acabaram me confundindo, me levando até um pouco mal, porque eu falei, vai estar os quatro na bancada. Eu acho que em algum momento isso se perdeu. E as pessoas acharem que você abaixaria muito errado, é, né? Não, mas isso é algo que... Né, gente? Não, mas isso é algo que... Eu até entendo o público, né? Porque as pessoas, elas colocam sobre a gente a imagem que elas têm delas mesmas, é, né? É verdade. Não é com você isso, né? Isso não é muito sobre mim. Não, não é sobre você. Não, não é realmente, não. Entendi. Tá todo mundo aqui, o Raboni Santos, o Matheus Medeiros. O MPB tá aí? Lua Fonseca. Não, eu não vi MPB. Quem é uma abreviação ou o nome é MPB? MPB, jazz gente, não também. Jana Luiz. Eu acho um absurdo. A Ana Furtado tá? Ana Furtado está. Ana Furtado. Ana Furtado! Ana Furtado! Ana Furtado! Eu fico muito feliz quando ela. Gente, cara, porque era uma guerreira pra ver a gente, porque o Boninho bloqueou todas as TVs da casa dele pra só passar Globo, ela vai. Ele falou que não pode ver nenhum programa na internet. Não pode ver. Não. E aí o namorado vai lá, Ana... se esconde pra assistir a gente. Chegou meio aqui. Tóxico nesse não, relacionamento. O Thiago ainda não chegou. Eu acho, triste, meu, então, isso... Nenhum eu Thiago. Acho é o zap dos Thiagos aí, que tiver eles no Instagram, fala assim, entra agora! Eles estão todos os dias aqui, logo hoje. Aí, Ana Furtado, mandou vários corações. Vamos mandar corações de volta pra Ana Furtado. Ana Furtado. Ana Furtado. Beijo, maravilhosa. Gente, perfeita. Angélica também. Eliana! Ai, a Xuxa tá no chat! Ana Maria também. Olha, Sônia Abrão! Palhaçada! Meu Deus! Dolly Parton entrou no chat. Gente, falando em Dolly Parton... Diz aí. Na Nova Puxa. Zelândia já é tarde e a Beyoncé tá de volta lá com o álbum novo. Ela né? Tá, ela veio, ela foi. O mundo girou lá e o álbum já saiu de lá. A gente, não sei se a gente ouviu, mas a gente ia falar do álbum mesmo assim com vocês. A gente ouviu ou não? Fica, ouviu? Ouvi. Ouviu, eu Paulo? Tenho VPN, eu tenho VPN em casa, sabe? É, a gente não explica. Esperar a Terra virar até chegar na gente, porque a gente precisava. Não, na verdade, o Paulo ele tem esse é poder. Um mundo globalizado. Gente, o Paulo é a pessoa clandestina do grupo, tá? Ei! Ele sempre. Não, não, você não ouve a Rádio Lunar? Ele tá em órbita sempre. Pegou. Para com isso, para com isso. A gente vai falar não só de Beyoncé que liberou o Ato 2, não, Mauri, a gente vai falar também de Olivia Colman. Sabe por que eu vou falar do Olivia Colman? Morreu. Não. Que isso, Mauri? Que susto. Para que... Fala o resto que vai ter. Ela não vai estar na próxima temporada de Heartstopper. Ela gente. Morreu é em isso. Para, ela não morreu. Não, também não. Eu queria um obituário pra vamos já falar também do Jeremy Allen White fazendo Bruce Springsteen no cinema. É. Combina com Bruce Springsteen, eu acho. Combina, tu acha que combina? Combina. E a gente vai fazer o retorno do nosso quadro que estava muito away aí. O Top 10 vai voltar hoje. Aê! Especial Matheus, massa séria. Top, nossa, deixa pra lá. Fala, galera. E é isso, no final do programa a gente tem uma notícia muito legal e uma não muito legal, hein? Não, mas vai ser tudo ótimo, olha, gente. Olha, tem duas pessoas no chat comentando que não estão escutando meu microfone. Estamos... Paulo silenciado. Hashtag Paulo silenciado. Hashtag Paulo silenciado. Gente, o Fê tá na paleta sim. Hoje é azul, branco e verde. Essas são as paletas de hoje. Olha aí mesmo, Paulo. Estamos... Só Fê tá de verde? Branco, mas porque verde é? Não, mas você tá com um vermelhinho ali que tá vazando. Aqui. Então tenta fechar, porque senão fica papel pop. E sabe quem a gente eu tô com trouxe esse... na paleta? O que aqui a gente tô... trouxe na paleta? Pode entrar, Shrek Fiona, um dos casais mais amados.
maior casal. Palhaçada. É isso, eu acho que eu tô mais de azul. Eu tô de azul, claro. Amiga, azul, você tá vivendo sem fronteiras. É, eu tô na maquiagem também, porque aqui, ó. Pegou a... Eu sou muito papel pop. Uma coisa muito blue. Viver sem fronteiras? Uhum. É. Deixa isso pra lá, deixa pra tarde na Nova Zelândia. O Cowboy Carter, o disco novo da Beyoncé, já tá em todas as plataformas de música. E logo de cara, a gente já vai falar. Porque todo mundo já sabe também. Fala, Felipe! Tem parcerias com Miley Cyrus, tem? Com Post Malone, é. Tem cover de Beatles, tem mais o quê? Tem Dolly Parton. Tem Dolly Parton Dolly também. Dolly P. Tem um Dolly Willie Dolly Nelson não. Também, né? Tem tudo. A Beyoncé, ela reuniu a Miley tá em qual faixa? A Miley, ela tá na faixa Second Most Wanted. E o rapper Post Malone tá em Levi's Jeans. Você acha que o brasileiro vai falar Levi's Jeans? Não, vai levar Levi's. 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 Levi's Jeans. Levi's. Levi's. Mas é que eu sempre falei Levi's, né? Você sempre falou Levi's? Sempre, porque... Ai, você é ridículo. Como é que é aquela menina mesmo? Eu fui alfabetizado numa cidade bilíngue, que é emitida. Eu sempre falei Instagram, Facebook. Não, mas é que em Bitanga começa com B, de bilíngue, então tudo vai bilíngue. Gente, volta pra cá, tá? O disco vai ser lançado aí oficialmente no Brasil durante a madrugada desta sexta-feira, mas, né, obviamente já circula pelas interwebs, quem tem VPN já pegou, hein? Quem tá em órbita também já pegou, é, gente. É, mas essa não é a única novidade, né? Não, não é a única novidade, porque o DJ brasileiro, o Mandrake, usou as redes sociais pra confirmar, ele confirmou que também faz parte do projeto. Imagina você fazer parte de um álbum da Bey. Um negocinho assim. Temos um álbum com funk aí, galera. É, gente. Ela pegou um trecho do Aquecimento das Danadas pra compor a faixa que chama Espaguete. Espaguete. E aí, o cara, o Mandrake falou, né? Ele falou, tenho a honra de participar com o sample da faixa Aquecimento das Danadas no novo CD da Beyoncé. Olha. Tenho a honra de participar. A gente não... Passado. Eu queria Aquecimento da Miss Jane na Beyoncé, vocês lembram? Como é que é? Aquecimento da Miss Jane. Olha o que a Marcinha tá fazendo, ó. Assim. Olha o que o bracinho tá fazendo, você ó. Você lembra disso, Paulo? Não. Olha o que a bundinha tá fazendo, ó. Só tocava um bitinho esse Aquecimento da Miss Jane. Ele sozinho o aquecimento. Olha o bitinga. Ele tá sozinho dançando. Funk, né? Gente, procurem Aquecimento da Miss Jane. É uma música muito boa. Ganhou acho que 3 Oscars de melhor canção original. Oscar! É, porque ela faz parte de um musical, Oscars, né? Oscars. Que é The Life of MC Jane. Olha, mas assim, supondo que a gente tava na Nova Zelândia, supondo. De manhã, né, tudo mais. Qual na zona Zelândia. Logo dela? Já tem uma preferida? Eu gostei de Daughter. Daughter. Cheguei em Daughter. Eu acho que é uma coisa mais lenta, mais uma letra mais forte. Filha, assim. Eu te quero para sempre. Tipo isso. Minha filha Blue Ivy, eu te amo. É quase isso mesmo. É uma música isso. Bem emotiva mesmo. Sim. Eu fiquei bem... Eu quero saber de quem é a voz que tem no interlude que toca antes. Eu não sei se é da Blue ou se é da Rumi. Eu acho que é da Rumi, porque a Blue já passou, né? A voz mais... Já foi. A voz da Blue deve estar mais grossa agora. Não? Eu acho que sim, amiga. Pode eu ser acho que sim. Depende, se ela for de LA, ela pode falar assim. Não sei. Ah, é? Pode fazer essa. Elas são de Nova York, né? Elas moram em Nova York, né? Eu acho que são. E a sua favorita? E a Blue, por ser capricorniana, ela já tá com 40 anos. É. Tem que ver isso também. É verdade. Ela já tá madura, já tá mandando nos pais. Já tá na menopausa, já chegou. Olha, eu gostei muito de Spaghetti. Ai, sim. Enfim, o sample de funk ali ficou sensacional. E uma surpresa muito boa foi ela cantando Jolene. Jolene. Eu não esperava isso. Falei, cacete, ficou muito bom. A música dela. E, ó, a música da Miley Cyrus também. Não, essa aí é a minha segunda favorita. Eu nunca imaginei que eu ia gostar de um filme da Beyoncé da Miley Cyrus. Eu nunca imaginei que ia ter uma música de Beyoncé com Miley Cyrus. E todo mundo tava especulando que era Taylor Swift. É, loirinha? Fiquei surpreso de ver como a voz das duas combinam muito na faixa. Sim. Achei legal a voz das duas juntas. Eu adorei ver que ela pegou a Blackbird dos Beatles e fez um cover da música, porque a música é linda. Acho que na voz da Beyoncé ficou mais linda ainda. E eu gosto que ela brinca com as vozes dela. Gente, quem tá cantando com a Beyoncé no Blackbird? Não, é só a Beyoncé mesmo. É, são vários tons das vozes dela. É o trio, né? Beyoncé. Beyoncé com Beyoncé, featuring Beyoncé, featuring Beyoncé. Me, myself, and I. Assim como ela faz Stick of the Sofa no CD anterior, ela faz isso no Blackbird também. Ela fica trabalhando com 1000 vozes dela. Deve ter umas 40 vozes de Beyoncé ali naquela faixa. Sim, sim. Ainda tem aquela curiosidade que a gente viu no Twitter, que a Beyoncé falou aí que o álbum estava feito há 5 anos. A Miley Cyrus, que ela tweetou lá em
2019 a faixa da música, a letra o da título, música. Né? As americanas mais procuradas. Vem aí. Ela tweetou isso, né? Ela tweetou lá em 2019. E são as mais procuradas mesmo, né? Eu acho que a Beyoncé, por todo o artístico dela, e a Miley por crimes mesmo, né? É, porque a Miley comete muito crime. A Miley, né? Muita droga. E agora entra nessa seita e vai lá saber o que se faz nessa seita. Entendi, tá bom, tá bom. Tá bom. Mas tá bom. O que você gostou? Fala uma música que você gostou do disco. Você mesmo. Tu mesmo. Ah, eu, é. Post Malone. Ah, eu já falei. Tá sabonetando. Eu ouvi poucas do disco, mas a com o Post Malone eu gostei até. Você não gostou? Lembro nada, porque eu ouvi a hora que eu acordei, mas eu lembro que eu gostei. Levi's Jeans. Eu lembro da sensação. Eu achei interessante ele ali aparecer. Achou com potencial. Eu ouvi poucas até agora. Eu ouvi três na hora que eu acordei. Eu ouvi Jolene, eu ouvi a com o Post Malone e a Camille. Eu gostei muito de Alligator Tears. Achei a música muito boa, gostei de... Muito boa? Muito boa. Just For Fun também é muito boa. Just For Fun é muito boa. E Yaya é muito boa também. Muito gostoso. Alameda Yaya. Yaya. Alameda Yaya. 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 Pra... Yeah. Anitta. É, mas... impressionante essa quantidade de dinheiro que tem Beyoncé pra fazer o que ela quiser e conseguir quem ela quiser no disco dela. Porque quando você paga sample e direito... Só o direito de regravação de Blackbird, eu queria saber quanto que foi. Quanto que é o... Beyoncé, amiga. Que eu uso atualmente, por quê? A gente não sabe o que aconteceu com... Alguém pode me ajudar até. É Tenor Adele? Parece muito com a voz da Beyoncé. É mais pro finalzinho da música que aparece. Pois é, quando eu ouvi a primeira vez, eu falei, essa voz não é da Beyoncé. Não é da Beyoncé. Então ela tá cantando durante a faixa inteira, será? Porque parece muito a voz da Beyoncé. Eu acho que só no final, acho que mais pro final. É mais pro final, tem uma virada assim, chave de estrofe assim, que é ela cantando. Entendi. Mas eu acho que ela deve ter investido muito dinheiro e é muito doido parar pra pensar que ela justamente pegou o Willie Jones e a... Willie Nelson. Willie Nelson e a... Ah, e tem um cantor também, hein? E o country, não tem? Tem os dois. Sim, tem o Willie Nelson e tem o outro que eu acho o que é o cantor country que eu não conhecia, que chama Willie Jones. A gente passou a imagem agora, que deve ajudar a gente. Você voltar na imagem aí pra ajudar nós. Das participações, eu acho que ele chama Willie Jones, sim, Paulo. Se eu não me engano. Porque tem... A Willie Jones. Willie Jones e Willie Nelson. A curiosidade é interessante. O Willie Jones, ele participou do mesmo X-Factor que a Britney Spears. Quando ela foi jurada do X-Factor, ele participou. Ele passou na primeira fase. E o Willie Nelson, e o que eu ia falar dele com a Dolly Parton, achei muito interessante que ela pegou duas grandes figuras do country americano e colocou elas para fazer apenas interlúdio. É uma ostentação de poder que ela tem, que é só... Vou pegar os maiores branquinhos do country e colocar eles para fazer interlúdio. E foi um surto também quando... Podia contar com eles em músicas e faixas e cantar, mas não, faz aqui um interlúdio, como se fosse uma rádio, a gente sintonizando as músicas. Vocês acham que a Dolly Parton é a Roberta Miranda deles? É. Sinceramente, vocês acham? Não. Não? Legal, quando tiver outra discussão boa assim, você traz pra gente. Eu trago. Eu vou avisando, eu vou avisando. Você ia falar, Milena, que o Amaury interrompeu? Fala. Uma coisa tão legal. Eu esqueci, real. A gente tava falando sobre Dolly Parton e o Willie Jones. Eu esqueci, gente. A gente tava falando dos direitos das músicas que deve ser muito caro. Porque eu lembro que o Michael Jackson chegou a comprar o direito das músicas dos Beatles e aí teve que devolver, alguém comprou de volta. Não sei se Paul McCartney comprou de volta. Foi muito dinheiro, né? Eu sei que agora, pra fazer, é difícil fazer isso mesmo. Lembrei. Lembrou? É que quando o álbum vazou, né, gente? Vazou não, porque já soltou lá pra fazer o álbum. Então é isso. E aí, muita gente tava surtando, ai, os feats agora são com gente branca e tudo mais, e gente, vamos ouvir primeiro o álbum antes de começar a falar alguma coisa? E aí, foi exatamente o que eu tava pensando, acho que só vai colocar um interlúdio ali, não sei se ela vai fazer necessariamente um feat numa música inteira com alguém. E isso se chama hackear o sistema, amor. Eita, ela faz isso. E uma coisa que eu vi muita gente perguntando, obviamente, né, não tá nos streams pra todo mundo escutar, é se o álbum é majoritariamente country. Sim, galera, ele é muito country. Acho que tem ali umas 4 músicas que a gente fala que tem menos country, assim, que fica mais pro final do álbum. Uhum. Tava até comentando com o pessoal, assim, que são músicas até que remetem um pouco uma vibe meio Renaissance, em alguns quesitos ali. Mas eu achei interessante, acho legal, por exemplo, em Spaghetti, a gente tava falando agora, é uma música que começa justamente com um áudio de uma pessoa, eu quero saber quem é a pessoa que fala no início do áudio. Que é muito bom. Que ela fala justamente sobre gêneros musicais. Sim. Como a linha entre o que é gênero musical é uma coisa muito tênue, só pra gente conseguir entender o conceito. E aí começa uma música que tem influências do country, influências do funk brasileiro, sim, e ela tá fazendo rap em cima. Mas agora não é um disco de country propriamente dito tradicional, porque sim, não ia dar pra ouvir se fosse... A gente não ia conseguir, ia gostar.
Ela brinca, é uma levada muito moderna que ela faz em todas as músicas pra ficar legal de ouvir. Eu acho que ela traz o banjo muito bem, o violão muito bem, o baixo, sabe? Nossa. Característico. Tem uma música que eu não necessariamente não lembro o nome da música, mas começa com um baixo maravilhoso, que eu até falei. Eu gostei que, desse eu acho baixo. Que é aquela que você falou do sample. Que tem Yaya também, não? Não, foi essa não que eu falei. É. A Yaya que eu tava comentando na redação, também não tem é. Duas faixas importantes ali, que ela usa sample de Nancy Sinatra, This Boots Are Made for Walking. E ela usa eita, como fala inglês. E ela usa uma interpolação de Beach Boys, o Good Vibrations da música dele, que ela cita um trecho importante dessa música, que é icônica, no meio da música dela. Também você faz o que ela quiser. A música fica interessante por isso também. Você tá... Você eu tá até bem? Emocionei aqui. Eu achei tão lindo. Você quer um café? Você tá de boa? Eu achei tão lindo, gente. De verdade mesmo. Muito emocionado, amigo. Cara, que forte, né? Que a Beyoncé fazer um álbum cante assim. Tá bom. Eu tô pensando... Um álbum cante, né? Um álbum cante. Tanta coisa pra... mostrar, nos ensinar mesmo, né? Porque eu acho que quando a música, ela toma essa proporção na nossa vida, ai, tem o poder de mudar a nossa vida, uh-huh. Eu acho que muitas vezes é só pro bem, né? Uh-huh. É um entretenimento. Você acha que ela é a maioral? Eu vou avisando. Eu acho que é a maioral, sim. Eu acho que ela é a maioral porque ela é a maior, né? Entendi. Ela não é menor, ela é maior. Ninguém é menor que ninguém. Mas todo mundo é menor que a Beyoncé. E eu não falo nem pelo tamanho, Milena. Porque se você for ver ali, o tamanho dela também não é uma grandes alturas. Deixa aí. Mas ela é grande no coração dela. Ela tem um coração grande de mãe, 3 filhos já. Inferno, meu Deus. Ela tem uma carreira, tem milhões de fãs. Uhum. Então eu acho assim, se tem uma coisa que é grande, forte na Beyoncé, além da bunda, que eu acho que é inegável, é realmente o amor, a paixão pelos filhos, pela vida, eu diria. Você quer puxar uma oração agora com a gente? Eu queria agora chamar a gente pra tomar um momentinho pra abençoar a vida da Beyoncé, vamos lá. É, Senhor, abençoa a vida da Beyoncé, que ela ganhe muito mais dinheiro. Pra... E é isso aí. Que bom, amém. Ai, que Deus. Como diz a sua música dela, amém. A música nova se chama Parabéns. Ai, sério. Tá tudo interligado parabéns. Aqui. Parabéns. Que bom. É, olha, gente. Olha, o que a gente vai fazer agora? A gente tinha outras matérias, a né? A gente tinha outras matérias, mas é... A gente fala demais. Eu sabia que isso ia acontecer. Alguém consegue puxar o próximo quadro daí? Porque ele vem dessa... Ele vem daqui, né? Vamos pegar. Puxar. Vem com a gente, galera. Vem. E eu realmente ele acho tão bom. Nossa, derrubou o Paulo dessa vez. Ele derrubou. Mas ela veio muito pesada. Veio a Beyoncé, né? Violência veio horrorosa. Pesada, violenta. Eu acho que ela deve estar meio alterada hoje. Eu ainda. Mas olha só, escuta o disco quando você voltar hoje pra casa. Eu vou ouvir. É que eu tô esperando pra ouvir quando sair mesmo, né? Tá bom. Tá esperando da meia-noite, né, amor? Lógico, gente. Sim. Desculpa, eu não queria... Eu acho que é quando tem um artista que a gente gosta, a gente quer apoiar, a gente tem que apoiar das maneiras certas. As maneiras que vocês... Quando sair, você vai falar tac stream na lenda? Tac stream na lenda. Amei. Que é tacar stream, não é tacar pirata. Olha... Pirateia a lenda. Que isso? Aqui, amigo, o Arova, ele comentou aqui... Arova. Por causa da sua oração, ele colocou o copo d'água até na frente da televisão. Que lindo. Olha! Agora eu posso fazer dar a bênção da Isabelle do BBB também? Ai, cacete. Pronto. Teve isso, né? Ela faz isso. Abençoou, né? Ela abençoou. Aproveita e puxa já o primeiro vídeo. Já vão acender o incenso. Páscoa já é neste final de semana e a gente já tá pendendo no ovo. Vocês comeriam esse aqui? Esse é o meu ovo de Páscoa de sushi. Barato, rápido, gostoso e sem lambança. Peguei 200 gramas de raspinha de salmão que me custou R$12. Na descrição eu explico. Coloquei 70 gramas de cream cheese, cebolinha, mexi e reservei. Espalhei uma porção de chari em meia alga em formato oval, do tamanho da forma do ovo que eu tenho. Coloquei na forma, completei de chari. E ajustei as bordas para ficar chari. Igual um ovo de chocolate. Que é isso, recheei com a mistura de salmão e coloquei mais cream cheese. Espera para ver o final. Repeti numa outra forma e juntei, apertando firme. Fechei as laterais e devolvi o ovo para a forma para tirar as pontinhas de alga. Olha como é prático. Agora é só empanar, jogando a massinha de farinha de trigo com água e depois passando na pão. O melhor da história é que nem suja as mãos. Fritei em óleo a 170 graus até ficar dourado. Se você
você quiser fazer pra vender, pode embrulhar. Esse outro pesa mais de meio quilo. E ainda fica quentinho. Não fica bom, tem que comer na hora. Tem que comer na hora. Ele saiu por R$28,80. Detalhe todos os gastos na descrição. Eu comeria, mas eu não compraria, faz sentido? Eu aqui ensinando a fazer e coloquei cebolinha. Menino, que palma! Nossa senhora! E aí, você vai pedir pro coelhinho esse ano? Vou pedir pro coelhinho. Sushi pode fritar assim? Pode. Pode. É? Na tua tem cone empanado? Hot roll. Temaki empanado? Tem. Eu não como sushi no cupinar. Eu comeria, mas eu não compraria. Eu também não compraria, mas eu... Porque se fosse pra eu comprar, eu compraria a comida mesmo, normal. Não? Milena tá aqui com uma cara de nojo. Você não botaria esse ovo na boca, não? Ai, meu... De respeito à nossa amiga Milena. É porque, assim, ovo de Páscoa da do Japão. Lua Fonseca me lembrou de uma coisa. A partir do princípio que Felipe e Milena já comeram paçoca com ketchup... É. Mas aquilo era um desespero pela audiência, é diferente. Ah, não, assim, eu amo comida japonesa, gente, tá, mas pô, faz um negócio normal. Custa fazer um negócio normal? Sabe? Eu o Broco tá aqui comentando, a caganeira ela não posta, né? Eu tô com ele. Sabe? Então assim... É isso, eu comeria porque, tipo assim, tá ali, gostoso, tem tudo que eu gosto. Mas eu não compraria porque se eu fosse comprar, eu ia comprar já o sushi, né? O temaki normal, vai. É, então! Eu não ia comprar, ai, vou comprar um ovo de Páscoa de sushi, vai! Tomar no cu. Mas é porque não é de mais. Chocolate. Porque, então, as pessoas querem inovar em coisas que não precisam você ser inovadas. Pessoa, mas e pra que o ovo? Compra a barra. Você é essa pessoa, né? Eu sou um pouco. Olha. Mas já que vai comprar o ovo, compra o de chocolate, o ovo de Páscoa. Eu não sou até meio contra o ovo recheado, sabe? O que come de colher. Tá. Vamos continuar? Eu será também. Que, será que o cavalinho, o cavalinho o da Beyoncé é pirracento assim? Será, amém? Será? O dente. Gente, parece a Bia do BBB. Brasil! É o Brasil do Brasil. Esses aí são os bastidores da foto da capa do Beyoncé. É, da Beyoncé. Tinha um gato no estúdio e aí a... E ele foi lá e... O Carty, a Carty resolveu dar uma mordida. Como é que é o nome? A Carty? A Carty. A Carty. É porque o Rainy é o primeiro. É o Rainy o primeiro. A Carty é a o Carty. Carty. E é mulher. É égua. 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 Rainy e égua. Renégua. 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 Que é tipo a Renesme dos cavalos, Renégua. Nossa, Maurinho, você foi longe demais. Gente, eu vou longe. Você ama esse filme, né, Fê? Amo. Amo. Crepúsculo, é tudo. É tudo. A gente já viu o cavalo pirracento, mas esse cachorro do próximo vídeo aqui não fica atrás, não, tá? Gente. Meu Deus, ele tá empurrando a cadeira. Tá. Que bonitinho. Ai. E o pior é que ele vai empurrando, ele olha pro dono, sabe? Claro, ele sabe. Nossa, deve ter doído tanto. Que ódio. Ai, eu ia... Mas eu achei o dono um idiota. Como que um cachorro tira sua cadeira e você não vê? Ué. Mauri, ele tava entretido que ele tava fazendo. Fazendo uma coisa na mesa, você tem que olhar antes de puxar um pouquinho. Que vai que seu cachorro te olhar. Vai que seu cachorro. Entendeu? Claro. Qual o tamanho do cachorro? Muitas eu tenho, vida, Thor. Tiram sua se, cadeira se você pudesse falar alguma coisa pra esse dono na câmera A, que recado você daria pra ele? Olha, você tem um olho atrás. A gente sabe, todo mundo tem. Bota ele pra funcionar. Que da próxima vez você vai ver onde você vai sentar. Bacana, bacana. É quando que às vezes a gente senta e nem vê. Quando sai o livro? O livro Mandamentos do Prazer. Mandamentos do... Ah, é? Mas do prazer. Vão ser só poemas e crônicas. Ah, é? Prazerística. Tá bom, então empolgada, tá bom. Eu quero uma review. Você vai ler? Eu não, vou... você vai fazer minha review. Eu vou fazer a review. Review. Antes de ler o próximo, foi você que escreveu? Não, pior que não. Foi o Jovina. Foi o Thiago, eu acho. Parabenizar pela contração certa do verbo ver, porque agora você tá... Não foi. Toda vez que eu não foi eu. Alguém com perna de pau, eu vou lembrar desse vídeo. Gente, eu tô um pouco preocupada. Caralho! É muito alto que ele tava. Nossa, dá um nervoso quando quebra. Ei, faz o barulho. A primeira vez já tô desesperado. Vai ficar tá de perna bem? Bamba. Será que tá tudo bem? Alguém já andou de perna de pau? Perna bamba, é perna de pau. Já andou? Não.
Porque eu fico... O que aconteceu? Será que ele caiu numa boa ou será que fudeu a perna? Não, caiu de costas ali, pai. Pessoal, eu acho que como desmontou, né? Caiu mais tranquilo. Ele caiu com a lombada ali com tudo. Assim. Meu Deus, morreu! This is for my people who just lost somebody. Your best friend, your baby, your man or your lady. Put your hands held high. We will never say bye. Isso é o back vocal. Isso é o back vocal. Da Maurinha. A gente sempre sintoniza junto. É, eu gosto. Sempre. Harmonia, né, amigo? Harmonia, a gente é... Aqui, ó. All I wanna say that's the really care... Não, é outra música. Black and White, black é white. Essa. It's black... Errou a música do Michael Jackson. Para! You think about my baby, para. It don't matter if you're black or white. Gente, pelo amor de Deus, vamos continuar. Vai. Ai, quando você calcula errado, eu calculei errado isso aqui. Vamos ver isso aí. Vamos ver isso aí. Fucking don't you. Somebody once told me. Eu amo. Que bonitinho. Somebody once told me. Ele morto no final, assim. Ele vai igual o Maranhão, né? Ele aceita o destino dele, gente. Ai. Gente, o que que aconteceu? Eu amei. Agora, gente. Eu quero saber de vocês aí de casa. Um banho-maria ou um batizado misterioso? Um Mary Beth? Mary Beth? Dizia que um homem que casava com ele. Ah, comeu. Ah. Tá de Ray. Que ela achou que ia acontecer? Que um homem que casar com eu, ó. Ela achou que ia boiar? Achou! Ela achou que ia boiar. Ela achou que ia boiar. Você é uma burra. Por que ela tá fazendo isso? É um pudim aquilo ali, não é? Ela quer deixar o pudim em banho-maria antes. Tem que colocar o pudim pra em banho-maria, mas num lugar que ele não vai afundar. Exatamente. Né? Mas todo pudim tem que colocar em banho-maria? Depende. Eu te dou a receita. O meu, você coloca em banho-maria. Tá. Depois eu te vou passar. O Mary Beth. Eu não faço pudim. Eu não sei fazer pudim. Minha mãe que faz, mas minha mãe coloca em banho-maria também. É, minha mãe só que não desse jeito. Coloca. Minha mãe não faz pudim. Quem fazia pudim era minha tia, só que aí elas não se falam. Deixa eu saber, amiga. Nunca mais. Vamos pro próximo. Gente, todo mundo na Copa do Mundo de 2010 ficou nesse nível aqui. Ai, uma música maravilhosa. Aquela música de a melhor de música, Copa, de, melhor Copa, música gente. De Copa. Que bonitinho. A melhor música de Copa. Não, acho que é melhor aquela que tem a Cláudia Leite, a Jennifer Lopes e o Pitbull. E ninguém te perguntou. Qual é o próximo? A gente vai fechar depois esse ferrão com um quadro. Ferrão. Esse experimento. Presta atenção. Peraí, que nós vamos fazer uma experiência com o Vitor aqui. Tadinho do Vitor. Fábio. Bonito. Tá tamanho do pezinho. Olha só. É João, silêncio. Oh, meu Deus. Luana, não acorda ele, não. Não, não vou acordar. Acorda. Mas é, a gente sabe se ele tá dormindo mesmo, Dita. Se a gente levantar o braço e o braço não cair, aí ele tá dormindo. Se o braço cair, ele tá acordado. Bora ver? Não, ele tá dormindo. Certeza que ele tá dormindo. Bora ver. Peraí. Cuidado. Ai, meu Deus, você tá dormindo. Ai, Guilherme. Peraí. Luana, não, ele tá acordado. Quer ver, Vitor? Tenta aí de novo. Se ele tiver, repete aí. Se ele ficar com o braço em cima, é porque ele tá dormindo. Se o braço se cair, é tá porque acordado. Ele tá acordado. Ô, dó. Dormiu mesmo. Vai ter que levar ele no colo. Pronto. Vai ter que levar a cara dele. Gente, vocês sabem que ele tava mentindo, né? Ah, é? Uhum. Porque senão o braço cairia? Se não cai, quando eu tô dormindo. O Paulo foi de arrasta aqui, tá? A partir de agora são só três na bancada. Ah, o Paulo dormiu. Quem tava com o senhor era o Mauri, mas o Paulo foi quem dormiu, na verdade. Ele foi pra Wakanda. Eu bocejei e o Paulo dormiu. Ele tá no modo lá espiritual. Sabe, faz favor pra mim, Milena. Puxa o nosso próximo quadro, então, o nosso top 10, que agora está voltando. Voltou! Vem aí, o top 10 do Peppa Pop News. A última vez que eu vi essa vinheta, Moisés ainda estava abrindo os mares. Tava, né, menino?
Tava em procissão. Era 2021. É, foi 2021. É isso, gente. A Cher tava domando os dinossauros. Qual vai ser o tema do nosso top 10? O nosso top 10 e a gente tá empolgado com as coisas que estão vindo aí em 2024. Ih, é de ano novo. Uma coisa que não veio ainda, que a gente tem que falar no nosso número 10. A gente já falou muito sobre isso no primeiro bloco, mas tem que estar aqui no top 10 sim, a Beyoncé chegando com o Cowboy Carter, com a égua Carter dela nessa madrugada. A égua da Beyoncé chegando. É uma das maiores artistas da nossa geração, tava todo mundo esperando esse disco. Já tava pronto, mas não interessa. Ela lançou e tá ótimo mesmo assim. Uhum. É isso. Beijo, eu vou na festa, tá? Linda, maravilhosa. A gente tá chegando. Olha, o número 9 aqui dos melhores coisas que vem aí no mundo pop em 2024. O número 9 é o quê? Outros lançamentos do pop. Porque tá vindo muita coisa gostosa e muita coisa boa por aí. Só em maio, agora dia 3 de maio, já tem o quê? Disco novo da Dua Lipa. Que esse eu tô muito Duas Lipas, tá? Duas Lipas, eu tô muito Duas Lipas. Mesma. Que eu sinto que vai ser hit. Até agora não teve nada de... que ela prometeu que ia ter, né? Ah, come in, go. O que ela tinha prometido? Ela tinha prometido que ia ser psicodélico, que ia ser uau. Até agora acho que o Rudinho é a coisa mais próxima do psicodélico. E olha lá. É verdade. E olha lá. Mas quem se importa é a Dua Lipa. Ela pode soltar o que ela quiser que a gente vai ouvir. É isso. É. Isso aí, ó, pode nem ser tudo. Na sua cara que você vai adorar. Vou amar, falar peido da Como será que deve ser o peido da Dua Lipa depois ela tomar o sorvete de baunilha com azeite? Nossa, Mauri, quem é que toma sorvete de baunilha com azeite? A Dua Lipa. Ela toma. Ela toma mesmo? É verdade mesmo. É. Ela aprendeu a fazer isso. Credo. Ai, eu acho que a gente vai ter que passar, então. Falou que vem aí dia 3 de maio. Vai vir, gente, serviço aqui pra vocês. Dia 19 de abril vai ter Taylor Swift com o 10º disco em 2 anos. Vamos. The Tortured Poets Department. Olha, tá inglês bom, aqui, não. Ó. Fala The Tortured Poets Department. Viu? Agora foi com essa não tá bom ainda. The Tortured Poets. Isso. The Poets. 19 de abril. É o Teacher Fê. É o Teacher Fê. O Teacher Fê com o Radinho chegando. Me ensinou várias coisas aqui, né? Susan Sarandon. Saradona. E aí ele me ensinou a falar vários idiomas, entendeu? É, amiga. A pronunciar várias... Mas a sacada do Britânico é a melhor de todas, pra não ter o trava-língua, né? Pra vocês também que estão assistindo a gente, Pretty Little Liars, que é um trava-língua, se você falar num sotaque britânico, não fica. Fala aí pra gente. Pretty Little Liars. Tá vendo? Pretty Little. Quem que é a minha Pretty Little Girl? Pretty Little Liar. Pretty Little Liar. Fala o nome do disco da Taylor Swift em sotaque britânico. The Tortured Poets Department. Mas acho que não faz muito. Tortured. Eu tenho pretty. Tortured Poets Department. Tortured. Vamos de próximo. Vocês estão tentando em casa? É, tenta em casa. Mais aí, tem o disco da Normani, né? É, dizem que... Dopamine. Da Normani. Ela vem... Será que vai soltar? Diz que vem. Diz que vem. É aquela coisa. Vou ver e já te falo. Vou avisar. Tá bom, então. Combinado. Conta pra gente, Normani. Quando sair, você dá um ok pra gente. É. Tem outros álbuns que estão caminhando aí, sem data de estreia ainda, que é o 4º álbum da Camila Cabello, o 3º álbum da Billie Eilish, esse eu vou muito força. O 6º álbum da Katy Perry, o 7º álbum da Lady Gaga, o álbum Country aí da Lana Del Rey. Que também vai ser Country. Vai ser Country. E dizem por aí que The Weeknd largou a vida de ator pra fazer música de novo. Graças a Deus! Say what? Eu acho uma pena. Eu sou a pessoa que lamenta ser. É mesmo, né? Você queria ver ele mais em papéis bregas? Que ainda foi umas grandes séries do ano passado. É verdade. Não, mas eu sou uma grande defensora de Thiago também. A gente assistiu até o final, eu e o Felipe. Precisava ver aquela porcaria até o fim pra ver qual acaba. Vamos pro número 8 da nossa lista, que é o Batidão Tropical 2 de Pablo Vittar. Você me deixou triste. Não, tem que cantar do novo agora. É, mas agora eu não sei mais. Vou fazer o open. Ai, fazer o P. Qual música do Calypso que ela gravou? A lua me traiu. Ela gravou uma da Calypso, gente. Mas é isso. A
acelerou, acelerou, acelerou meu coração. É um dos mais esperados do ano, o disco novo da Pabllo Vittar, da PV, o 2 da PV. Da nossa PVzinha. O BT 2 da PV. O BT da PT. O BT 2 da PV. PVs BT. PVs BTs. É um dos mais esperados do ano e tem tudo pra ser um disco maravilhoso pra gente macetar ali, porque é um projeto incrível que ela já disse que ela vai incorporar aí na sua carreira pro resto da vida, porque vai trazer músicas do Norte, Nordeste, deste país, enaltecendo as suas raízes. Estamos empolgados já pra esse, pra clipes e pra muito mais. Sim, eu quero logo pra ouvir na minha Alexa. É, ela soltou a tracklist ontem, mas não tinha... Tem algumas faixas que estão bloqueadas, então pode ser que esteja lá no meio. Mas não tinha Novo Namorado. Olha, e eu fiquei muito chateado. Eu tava comentando no camarim que acredito que uma das faixas bloqueadas seja esse clipe que ela estava gravando hoje com a Zainara. Ela tava gravando com a Zainara hoje, tá? Ela tá com a mania de fazer faixa bloqueada agora, né? É, aí tem 3 faixas bloqueadas e o nome da Zainara não aparece no projeto. Por que que ela ia estar gravando? Eu vou falar com a Pabllo na terça-feira sobre o disco novo. Aí gente, eu conto pra você pergunta. O chat diz que é pra te esquecer. Quantas vezes imaginei, te dei meu coração. Aproveita que você tá negando a cantora. Já puxa a próxima nega. A sétima é quem? Ah, é a Ludmilla. Ludmilla no palco principal do Coachella. Vamos, vamos pro Coachella. Com certeza. Vamos. Dona Ludmilla vai ser a grande brasileira a se apresentar no Coachella desse ano. Ai, que tensão. Que vai rolar durante 2 fins de semana de abril, no meu mês do meu aniversário. Muito obrigada por esse presente, Ludmilla. E ela deve levar o melhor do pop e do pagode, porque ela vai tocar no Manaus, sim, pra um dos festivais mais importantes do mundo. E tá todo mundo ansioso. Eu tô muito ansiosa pra ver. Eu vou assistir. E é isso. Nossa, vou assistir naquela. Vai ser tudo. Fenomenal, gente. Fazer o P. Fazer o P. Fazer o P. Fazer o P. Fazer o L. Faz o L. A gente falou dos lançamentos de disco, mas também vem as séries que chamam. Vem as séries, gente. Tem a Casa do Dragão, que vai sair a segunda temporada no dia 16 de junho. Top 6, tá? Desculpa, eu não falei. É o 6 da nossa lista. E vai ser uma treta, né? Vai ser uma treta, eu tô animado. Vai ser uma confusão. Eu quero ver a Rhaenyra ali, ó. Rhaenyra. Chegando no trono, que é dela por direito. House of the Dragon é o caso de família deles, né? É o caso de família deles. Eu sou time Rhaenyra. Eu também. Inclusive, por falar em times, Round 6 é cheio de times que morrem. Ai, nossa, ai, essa é a segunda temporada. É isso, sério, é isso. É sério, é isso. Vai chegar aí a segunda temporada dessa série. Que ninguém pediu. Que ninguém pediu, mas eles já no final da série já entregavam o que ia ter que continuar. Mas vai ser um sucesso de qualquer forma. Ah, vai ser um sucesso, porque todo mundo vai querer saber o que acontece, só que... Com toda certeza. Particularmente eu, a minha opinião, que ninguém pediu, eu não gostaria de ver. Eu quero saber a sua opinião. Ai, você quer, amiga? Viu? Ai, muito obrigada. Ah, você tá aqui pra isso, a gente quer saber a sua opinião, imagina. Então, não queria uma segunda temporada, mas já que vai vir aí, eu confio nele. Quer mandar um recado na Netflix? Uma que eu tô com medo é essa, a próxima. Você tá com medo? A terceira temporada de O Urso... Você achou que a segunda não terminou bem? O que eles vão inventar agora? Porque é difícil... Você conta nos dedos as séries que ficam boas por temporadas e temporadas. É, acontece, né? Você tem Sopranos, você tem Grey's Anatomy. Grey's Anatomy... É difícil, 27 temporadas e boa ainda. Mas é, vamos ver se O Urso vai ser essa uma das grandes séries de todos os tempos, porque quando você consegue emplacar pelo menos 4 temporadas, 5, que são excelentes, você vira... Você entra uma lenda, vamos ver, né? Se vai conseguir ser nível sucesso. Porque até então as duas temporadas são excelentes. Vamos ver se a terceira continua. Mas tem série Cidade de Deus também, né? Vai ter série Cidade de Deus. Inclusive, gente, um amigo meu iria estar envolvido nessa série, o Volpi. O Volpi? Ele estaria envolvido. Cidade de Deus. Estaria? Estaria, não mata mais. Ah, então vamos contar então. É só uma coisa que eu gostaria de falar. Uma grande perda pra Cidade de Deus. Mais The Boys, 4 de junho, que vai estrear. Agatha, que é uma série da série derivada de WandaVision, da Marvel. Será que vai dar chega bom? Aí. Eu tô com medo. Eu acho que não. Já mudou de nome 3 vezes. Eu gosto da atriz que faz a Agatha e eu gosto da personagem em si também. Sabe? Eu gosto da Agatha Harkness. Eu gosto da personagem e da atriz. Eu gosto do que eles fizeram com o WandaVision. Eles deram uma história muito boa pra ela. Estragaram ali o Doutor Estranho, que não tinha necessidade. Uhum. Mas se for no nível WandaVision, se for tipo com o cuidado que eles fizeram com a Wanda, com a personagem, uhum, eu acho que vai ser muito bom. Porque vai ser além dos poderes, né? Vai ser muito uma relação ali. E eu tô empolgada. Porque eu gosto de série de vilão, assim, antagonista. Eu acho por tudo. E a próxima vai ser pros fãs de Star Wars, assim como eu. The Acolyte. Finalmente, mulheres na produção Star Wars! Vai ter a Amanda Steinberg, LGTV, como protagonista. Já
Okay. O trailer tá uma delícia de maravilha. Uma delícia de sabor, gente. Um sabor de trailer. Eu amei de verdade. Vem também aí Os Outros da Globoplay, sem data ainda de estreia. Eu vou ver Bridgerton, eu já decidi que eu vou ver Bridgerton. Vai ver! Tá bom. Porque eles são lindos, eu tô curioso pra ver. Até a primeira temporada, a terceira temporada vai sair agora, 16 de junho, a primeira parte. E eu vou começar a ver agora, porque eu E assim, Bridgerton é uma coisa que eles vão se alongar, porque os Bridgertons, tem muito livro, né? A Julia Quinn, ela simplesmente escreveu muitos livros dos Bridgertons. Então, eles têm o que eles têm ali pra adaptar. Então, e número 5 no nosso top 10 Sandy é a Junior. Turnê de dois irmãos. Não é Sandy Júnior. Não! Não, é a Bethany e o Caetano. Mary Beth and Kai. Mary Beth and Kai. Kai Beth. Fala aí, já que você trouxe o... Gente, olha, o nosso top 5, ele é uma turnê nacional que mobilizou Deus e o mundo quando abriu os ingressos. Eu não tô falando da Eras Tour. Eu tô falando dos filhos da dona Cano, que vão fazer alguns shows juntos aqui pelo Brasil. E quem sabe, por que não, na Europa, na América do Norte, na Ásia, quem sabe, né, gente? Nunca se sabe. Mas é isso mesmo, Maria Bethânia e Caetano Veloso vão embarcar em uma turnê nacional no segundo semestre com shows por estádios e arenas. A gente tá aqui ansioso pra ver como vai ser esse repertório, pois os dois têm hits e muitas músicas de Bethânia foram escritas e dadas, até porque não dizer assim, pelo irmão a ela. Estamos todos muito ansiosos e com certeza acho que é válido falar e também afirmar, coloco minha palavra aqui, que todos vão de certa maneira chorar e se emocionar. Nossa, muito, então. Nossa, pena que eu não posso bater nele, né? Tá ao vivo! Olha, é só se bate que eu quis, só pena. Fê, a indenização vai ser boa. Se você quiser bater, talvez eu nem vou ligar, não. Ai, que ódio. Que raiva. Ai, dele. Que raiva. Olha, mas ainda falando de shows, de Ivonas, aqui o nosso top 4 melhores coisas que vem aí no mundo pop em 2024, temos Mariah fucking Carey no Rocking. Ela vai fazer Garota de Ipanema no Gogó. No Gogó. No Gogó. Até porque o Medina prometeu e cumpriu. No Rock in Rio, que tá celebrando aí os 40 anos de festival, a grande diva Mariah Carey vai aterrissar em solo brasileiro e o TP continua subindo. Agora sim! Depois de muitos anos sem pisar por aqui. Inclusive, a última vez que ela veio pro Brasil, ela, né, teve que cancelar porque não estavam pagando ela direito. Ela chegou a confirmar, né, de vender ingresso lá assim. Em 2016, ela fez que sim. Mas acabou que os shows foram cancelados e ela não veio mais. Agora tá certo. Uma pessoa fazer assim pra uma música. Agora tá certo e ela vai cantar aí no último dia do Rock in Rio. Vai fazer todo mundo ouvir os agudinhos no Rio de Janeiro inteiro. Como é que ela vai chegar aqui? Você! Vamos fazer esse top 10, gente. Os três filmes que a gente tá esperando muito chegar esse ano também. Coringa 2 com Lady Gaga e Joaquin Phoenix, tá? Wicked Parte 1 com a nossa Cynthia Erivo e Ariana Grande. E Alta da Compadecida 2. A gente recebeu até um teaser de Wicked agora, né? É no mesmo? BBB. Com a Beatriz, ela se pintou toda de verde ali. E aí tava falando que era Wicked, ali a Pitel. Ah, é? Ah, que bacana. Sim. Qual que é o nosso 2 do nosso top 10? Ah, eu queria tanto comentar uma coisa rápida sobre Alta da Compadecida, porque eu tenho uma memória afetiva com a Alta da Compadecida. Eu sempre assistia com minha mãe, e quando passava, obviamente, na Globo. E aí, agora Thaís Araújo vai ser... Our senhora. Nossa senhora, parece... Entendeu? Como que a senhora Estou mesmo? Muito empolgada. Our Lady? Our Lady. Por quê? Beard Lady. Simplesmente por quê? Entendeu? Não. Showing up Lady, sei lá. Não, a Maury, vamos continuar. Showing up Our Lady. O João Grilo e Chico voltam, estão com Patricida 2, Matheus Nastergalli, Celton Mello, e é isso. Agora, o nosso top... É o nosso top 2, é isso? Isso! Nosso top 2! Que é uma coisa que todo mundo esperou. E aí, Madonna de graça! Life is a mystery. Gente, vocês vão ver a Madonna e ainda de graça. Não. Ela tá vindo aí pra cantar lá em Copacabana City, comemorando aqui aí os 40 anos, gente. 40 anos de vida. Gente, passa assim, né? Passa assim, né? Quarentona. A vida é um sopro. É uma quarentona, de verdade, gente. É
É isso, vai acontecer no dia 4 de maio, como a gente já contou aqui pra vocês. Deve se tornar o maior show da carreira da Madonna, com mais de 1 milhão de pessoas. E o Felipe vai. Claro que a gente vai. Eu vou de barco. Eu vou num caiaque. Pega um iate, vai. Eu vou ficar num caiaque. Mas se para, vai valer mais a pena ficar na água, porque na areia vai estar complicado. Apertado, hein? Vai estar apertado, vai porque vai estar. Pega em suas boias, sei lá. Eu tenho já experiência de ver show na praia de Copacabana. Já vi dois shows aqui do Rolling Stones, eu tava lá. Eu vou fazer um guia pra vocês, pode deixar. Mas aquelas pessoas que falam assim: ah, eu tô com medo, não quero ir, o que que eu faço? Fica em casa. Simples. A Globo vai transmitir. Já vai ter muita gente na areia de Copacabana. Levou pronto. Tá com medo, fica em casa. Fica em casa. Vai. Eu sou do Rio. As pessoas falam isso do Rio, já chega pra mim. Não. Chega de violência, chega de falar da violência. Essa coisa de falar, mas o Rio de Janeiro é muito perigoso, gente. É que você não viu São Paulo. Aí ele deu um ponto. São Paulo, sempre você saiu sem camisa, eles pegam teu mamilo. São Paulo tá muito complicado, tá, gente? Vamos parar com essa palhaçada. Vamos pro nosso top 1? Vamos. Nosso top 1, porque vem aí o novo programa do Papel Pop. Yeah. Eu tô doido pra contar mais pra vocês, mas por enquanto a gente só consegue falar um vem aí. Vou ver e te falo. É, porque a gente vai avisando. Vem aí em maio, eu já adiantei um pouco no milkshake chamado Wanda, nosso podcast. Na primeira semana de maio, junto com a chegada da Madonna no Brasil, a gente vai estrear o nosso novo programa aqui no nosso YouTube do Papel Pop. Vai ser um programa bem diferente aqui do Papel Pop News. Obviamente, a gente não vai abandonar as notícias, porque é o nosso... Não tem como. O nosso DNA, né, gente? Exato. A gente vai ter quadros diferentes, a gente vai gravar nas ruas, os quadros. Nas streets. Vai ser um programa, digamos assim, de outro mundo, né? Outro mundo. Vai ser uma coisinha bem doidinha, vai ser uma coisinha bem maluquinha. Vai ser uma loucurinha. O cenário, inclusive, tá muito pop, tá ficando muito lindo, tá colorido. Bem diferente do que vocês estão acostumados a ver aqui, nessa bancadinha também. Do que o Papapá fez até hoje também, eu nunca fiz. Até hoje. Nunca visto antes. Então aí, ó, já anota na sua. Onde a gente vai gravar isso lá? A gente grava no estúdio mesmo do Papel Pop. Ah, pensei que era. Tá. Do lado onde o Wanda. No estúdio. Você tá sabendo da notícia agora, vai ser lá no estúdio. Não, aqui vocês não entenderam. Vai ser gravado aonde? Eu pensei, entendeu? Ah, tá. Não. Vocês não me ajudam, gente. Gente, eles querendo diminuir minha cabeça deles. Estão diminuídas, eu já fui além, entendeu? Mas não é porque você solta uma coisa que a gente tem que entender, entendeu? Bom, a mesma capacidade que eu tenho de entender, eu tenho as mesmas informações que todo mundo. Não. Eu tenho as mesmas informações que todo mundo. Você faz o gancho errado e ainda quer que a gente... Olha, quer saber? A gente tá muito empolgado com esse novo programa aqui, espero que vocês gostem muito. E essa era a notícia boa. Essa era a notícia boa. A notícia não muito boa... É que a Madonna foi internada novamente. A gente não... A notícia não muito boa e também não muito dramática é que, infelizmente, a gente não tem essa notícia... A gente não tem essa notícia muito boa pra dar. Peraí. A gente tem uma notícia boa, mas não é muito boa. Confundi com o texto ali. A gente tem uma notícia não muito boa. É, a gente tem duas notícias, uma boa. Exato. Essa é a última edição do Papel Pop News que a gente faz aqui com vocês na Dia TV. Estamos nós quatro aqui reunidos com o coração na mão pra falar isso pra vocês. Porque foi uma aventura e tanta, né, Paulo? Não foi? Olha, foi aí correria, emoção, foi se vira nos 30, mas a gente amou cada segundo dessa experiência que nenhum de nós teve na vida anteriormente. E com uma equipe aí, nota 10, um beijo pra galera do Switcher aí que tava. Beijo pras duas maquiagens. Um beijo pra todo mundo. De make também, tá? Stylist tudo. Belíssimo. Foi um desafio que eu, por exemplo, nunca achei que ia conseguir fazer, mas a gente conseguiu fazer junto. E a gente entregou. Chegou a hora de dar tchau pra esse momento nosso aqui na Dia TV. Mas a coisa continua. Uma coisinha meio Teletubbies, né, gente? Mas é hora de dar tchau. Isso. Gente, eu só queria explicar que não é nada contra a blogueirinha, tá? Ela sempre tratou a gente mal mesmo, igual todo mundo. Já jogou bebida na gente. Mas a gente ficou de boa, a gente não leva isso no coração, assim como Mari Maria. Ela não é o motivo da nossa saída. O verdadeiro motivo... Pop News, é que eu peguei todo mundo aqui na Dia TV e aí ficou um clima chato nos bastidores, eu não consigo mais transitar, fica sempre tipo tentando evitar alguém que já pegou, sabe? E aí ficou uma coisa insustentável. Ficou difícil, né? Muito complicado, gente. Ficou complicado aqui. É complicado porque eu não soube administrar muito bem tudo isso. Era muito pra mim, eu falei, Fê, eu acho melhor a gente não fazer mais Papel Pop News, porque, infelizmente... Ah, entendi, foi por isso. Ah, é até complicado, porque eu sei que foi culpa minha.
Eu peço até desculpa. Entendi. O ego dele. Deixa o Amaury sonhar desculpa. Um pouco, gente. Eu sonho acordado, eu sonho realismo. Não. Tá bom, então vamos falar sério agora, ó. Vamos. A gente sempre vai amar essa casa que abrigou a gente por essa temporada. A gente completou um ano certinho. Não foi certinho. Faltou um mês. Faltou quase um ano. A gente vai pagar isso depois, aquela situação. Enfim, eu, por exemplo, fiz programa ao vivo pela primeira vez na vida. Eu aprendi a ler no TP, aprendi a suar natural pra você. Né? Aprendi a apurar notícias aqui, aprendi outros idiomas, aprendi a ser apresentadora de um telejornal. Posso falar assim, sou jornalista, sim. Yes. E eu fiquei muito feliz quando o Fê me chamou. Ai, sou um testezinho, faz um negocinho aqui. Um pequeno. O dedo todo arrombado. Nunca vou esquecer desse dia que eu cheguei lá mancando, entendeu? Eu quero agradecer essa pessoa maravilhosa que eu conheci por causa do Papel Pop News. A Milena entra aqui com a gente por causa do Papel Pop News. Infelizmente, a gente não fica mais com a Milena também. Não, mas a gente continua. Mas é claro. Eu não vou te deixar em paz nem... Nunca mais, nem querida. Vou fazer um monte de coisa com o Papel Pop, mas... E se me deixasse a ceia do escritório? Eu acho que tem que aparecer todo dia. E lá só de boa. Cheguei! Ai, que ódio. Ah, eu queria saber de vocês, já que é o último episódio, qual foi a edição que mais marcou vocês? Eu já tenho a minha. Fala. Clarice Falcão. Clarice Falcão foi... Desenvolva. Foi eu acho que foi a edição que eu mais dei risada, porque a gente pensou numa pauta bem louca pra ela, bem a Amaury, tipo, o que você prefere, pão com pelo ou um copo de cuspe? É verdade, ela entrou nessa E parte. Ela entrou, eu sabia que ela ia entrar já, mas ela entrou maravilhosamente bem, a gente se divertiu muito, foi um programa que... O único arrependimento que eu tenho, eu acho que é de não ter mantido ela o programa todo, porque a gente deu as notícias primeiro e depois ela entrou. Eu acho que dava pra botar ela ali desde o começo e... Uhum. E com ela, porque ela é maluca, eu acho que deu um matchzinho. Gente, eu acho que a Pabllo foi uma edição agora, que ela falou do batidão, mostrou a capa do disco. Sim, pra gente, falou do disco pra gente, foi eu gosto muito também da edição. Quando vem as pessoas conversar com a gente, eu gosto muito, adoro eu fiz o especial que eu fiz com a Isabela Boscov e o Sadovski. Nossa, eu adoro a participação da Juliette aqui no programa. Adoro também, importante. Juliette foi super fofa, né, com a gente. Eu gosto do Halloween que vocês fizeram enquanto a era esse o meu preferido. Vocês se divertiram muito. Eu acho que a gente trouxe diversos convidados muito fodas que marcaram e vieram fazer bancada com a gente, que valeram muito a pena, mas a minha edição preferida, com toda certeza, foi o de Halloween, que a gente mudou todo o cenário, a gente fez maquiagem. Capa, o Paulo colocou unha. Eu tava de unha. Vocês se jogaram nesse dia. Primeira vez na minha vida que eu tava colocando. E a gente fazendo o telejornal ao vivo, que é Rita Lee morreu, Tina Turner morreu. E a Rita Lee morreu no segundo programa, não foi? A gente mudando o jornal tudo em cima da hora, fazer isso aqui é muito louco e foi, ao mesmo tempo, muito legal pra gente. É, eu ia falar isso, acho que um dos meus programas favoritos é quando especial sobre a Rita Lee e sobre a Tina Turner, que eu tava assistindo de casa e eu tava falando, cara, como pode ser tão profissionais assim? Eu tava orgulhosa e falar assim, eu quero ser assim quando eu crescer. Aquele programa então, foram os meus programas favoritos, tipo, programas que realmente você vê que, tipo, notícia de última hora, a gente vai mudar absolutamente tudo. E eram programas que a gente não sabia fazer, né? A gente não tava sabendo fazer ainda quando rolou essas coisas de Rita Lee, da Tina Turner. É. Eu aprendi muito assistindo, aprendi muito com os meninos dos bastidores também, Jovi, a Amaury. Corta lá pro suíte, inclusive. É... O Jovi e o Dantas estão lá embaixo, por favor. Cadê os dois? Pichu. Agradecer. Jovi também. Jovi, nosso redator-chefe. E redator também do Papel Pop News. Dantas, nosso diretor, nosso braço direito de todo mundo. Sim. Eu diria que ele é o corpo. Federico, nosso diretor. Itinerante. A galera do Switcher toda. Quem que tá no Switcher lá? Porra, agora tá foto todo mundo de costas. Não consegue ver de costas. Tá o Will, tá o Rod. A Jana tá lá também. Will, Rod. Tá a Jana. O Lucas, a Jana. A Jana é meu amor. Tem alguém deitado? Deitado. Maravilha.
A gente termina esse aqui, mas o Papel Pop continua em todos os lugares que vocês já estão acostumados, obviamente. Não esquece que já na primeira semana de maio, na semana que a Madonna vem pro Brasil, a gente já estreia nosso programa novo, pra vocês não sentirem falta da gente. Vamos continuar fazendo coisas legais que a gente gostou muito. Então a gente não vai abandonar vocês. Thiago Paulo, fica com a gente. E não vamos abandonar também Dia TV. Eu já falei pro Rafa aqui, a gente é vizinho, precisando da gente aqui pra fazer o Pra Variar, pra qualquer outra pataquada, é só contar com a gente. E precisando também da gente, Papel Pop, VHS, Wanda, pra levar os talentos de TV, a gente tá aqui atrás também. E é isso, velho. A gente só encerramos isso aqui, mas continuamos juntos, tá bom? É isso mesmo. É isso. Vamos ver, aproveitar pro chat, gente. Vamos. Vou jogar pra vocês agora. Pra vocês, a gente tá aqui no chat. O chat vai brigar com a gente. E agora? O Papel Pop é igual a Madonna, gente. Eu sei que vocês chamam a gente de rei, mas eu agradeço, mas a monarquia é coisa do passado. Nós somos aqui para os próximos 100 anos. Ah, eu tinha visto uma pergunta que eu perdi. É isso, a gente vai responder só se vocês tiverem algumas dúvidas, mas é isso, a gente está encerrando esse programa. Vocês são muito talentosos, diretores, parabéns. Eu estou falando aqui. Ó, o Vitor Araújo perguntou aqui se o novo programa do Papel Pop vai ser gravado. Sim. Yes. Sim. A gente... Ele pensou se ele ia responder. Ele não, pensou. É porque a gente não pode muito bem fazer uma edição ao vivo quando a gente quiser. Sim. Porque é super legal fazer uma edição ao vivo e a gente sabe quanto é legal ter o chat aqui junto com a gente. Pode ser que a gente decida fazer uma vez por semana ao vivo. É que vai ser um programa, digamos, um pouco mais arriscado pra deixar eu no ao vivo, mas assim. Mas até então, duas vezes por semana que vai acontecer esse programa, porque a gente percebeu que é importante trabalhar o conteúdo e divulgar esse conteúdo direito e fazer ele bonitinho pra vocês, pra dar tempo das pessoas verem. Isso aqui era diário. Às vezes a gente fazia um programa muito incrível e não dava tempo de mostrar o quanto é incrível, porque já tinha que fazer um outro dia. Então, a gente tem que viver mais um momento, sabe? Olha, tem mais uma pergunta aqui. O Josias. Josias! De saudade, aonde vai passar o novo programa? No YouTube. Papel Pop e todas as redes do Papel Pop também, mas foi oficialmente ele na íntegra no YouTube do Papel Pop e alguns pedaços soltos no TikTok do Papel Pop. TikTok. No Instagram. Instagram. No Telegram. Instagram. No WhatsApp, no Facebook. Vai tentar manter a base amarela do Amaury pro próximo programa também, pra vocês continuarem vendo a cara dele. Pra também não ter tanta mudança brusca, né, gente? Calma lá também. Gente, estão perguntando eu. Gente, eu não morri. A Milena, a gente vai chamar ela pra participar de vez em quando dos nossos programas e sempre, de vez em quando e sempre, porque a gente não vai abandonar a Milena tão fácil assim. Então vocês vão ver a Milena no Papel Pop várias vezes. Então. E eu tô lá no Instagram, é @enevoada. Vocês podem... Aproveita esse momento e vamos apagar os arrobas de todo mundo aqui, pra caso tenha alguém no chat que não siga a Milena Nevoada. Já apaga aí o arrobinha dela aqui embaixo. Arroba Nevoada, façam isso, por favor. Vamos e sigam lá. Inclusive, se eu puder falar, o meu canal vai voltar. O canal dela vai voltar. O canal do YouTube. Arroba Livraria está aberta, não só sobre livro, gente, eu vou expandir. Muita gente me pediu, eu vou expandir, falar sobre livro. Aquela pessoa que traz livros e dá pra todo mundo aqui pra ler na dia. Sim. Esse livro você vai gostar, ela dá livro pra todo mundo. Gente, eu já vendi um monte de livro aqui. Não meu, tá? Mas tipo, títulos que as pessoas ficaram curiosas, aqui, eu falei, compra esse aqui. Já dei dois livros pro Amaury que ele não terminou de ler. Um eu derrubei coca. Verdade. Gente, vamos dar tchau então para o nosso público maravilhoso. Obrigado pela audiência, por estarem com a gente durante essa temporada aqui na Dia TV. E não preciso repetir o que eu já disse, né? Dia, estamos aqui para vocês. Muito obrigado, foi linda a experiência mesmo. Foi maravilhoso. Foi emocionante estar aqui com vocês. E a gente torce pelo sucesso de vocês. Foi divertido demais. Vocês torcem pelo nosso. Foi divertido demais. Inclusive, para vocês que estão acompanhando a gente aí no chat, aproveita, já segue nas redes sociais do Papel Pop para você ficar por dentro de todas as novidades que estão por vir e aproveitarem e dar audiência nesse programa novo que está chegando em maio para vocês, que vai ficar ó, gostosinho. Teremos teasers, então fique ligado nas nossas redes e é um adeus por enquanto daqui. É um até logo. Estamos aqui, dia. Eu acho que eu vou mostrar o mamilo esquerdo. Mostra. É o último programa, né? É o último programa. Posso mostrar o coração? Pode. Gente, pode. Eu vou mostrar. Chegou o dia. Chegou o dia. Eu vou até me aproximar. Você não vai conseguir. Mostra aí mesmo. É que eu acho que não vai dar pra ver o coração daqui, eles mas tá. Zoom. Vai, gente, dá um zoomzão aqui. Bem aqui. Bem aqui. Aqui. Vocês estão vendo o coração? Calma. Ó, tá deitado o coração. É isso, gente. Tchau. Foi ótimo. Beijo. Tchau.